Pessoal, estou fazendo mais um backtest aqui para vocês verem da Blue 7, tá? Esse aqui é a Blue 7 no GBP USD, tá bom? E seguinte, né? Eu vejo que algumas pessoas vêm me perguntar a respeito dela fazer médio ou não, tá? Então eu vou explicar como que funciona para que você entenda, né? Antes mesmo de entrar aí no nosso... pro time aí, porque... algumas pessoas têm um conceito de médio, que é o médio padrão que todo mundo fala, que é diferente do que ela opera, né? Deixa eu pegar um momento aqui onde ela vai dar um drawdown maior e aí eu mostro para vocês a diferença de médio para um gradiente, tá bom? Que é com machine learning, né? Que é uma inteligência de mercado que a gente chama, tá? É que nós estamos GBP USD, esse é uma das configurações. Tá vendo? Vamos lá. Vocês estão vendo aqui, se a gente dá um zoom nessa postagem aqui, nesse detalhe aqui, a gente tem uma entrada, né? Aí foi entrando aqui, né? De acordo com a estratégia. Tu pode ver que tem espaçamentos diferentes, ó, tá vendo? O espaçamento é diferente, então já começa daí, não é? A cada X pontos sai colocando ordens, né? E tá vendo essas últimas entradas aqui, ó? Vou até trocar de cor para você entender melhor. Ó. Essa com essa. E aí zerou aqui. Isso aqui, ele tá buscando uma saída parcial no meio do trade. Então ele vai unindo as entradas e fazendo parciais. Ao invés de, por exemplo, aqui, se eu fosse sair com o médio de tudo, esse trade ia sair nessa região, tá vendo? Então, olha a diferença, olha a distância que a gente tem aqui, daqui até aqui. Então, ele já zerou aqui com uma parcial, colocou lucro no bolso, tá vendo? E aí, ele continuou operando. Então, isso dá uma diferença imensa em quesito de drawdown, né? Não é que não dê drawdown, olha aqui de novo, ó, tá vendo? Ele pegou, ó, a primeira entrada aqui e as últimas entradas lá, entendeu? Então, também deu muita diferença aqui nesse momento, ó, tá vendo? Olha, pegou a entrada aqui, essas duas últimas entradas, e saiu com as parciais lá em cima, entendeu? Então, já colocou um pouquinho mais de lucro no bolso, beleza? Vamos lá. Continuou aqui, ó. Tá vendo? Olha aqui, pronto, zerou tudo. Olha a diferença, olha o jeito que fica o desenho do gráfico, tá vendo? Não é aquele desenho onde pega todas as entradas e sai só em um ponto, não. A gente vai fazendo parciais no meio do caminho. Então, essa é a grande diferença nos resultados. Então, eu pego as ordens e vou trabalhando de acordo com o quê? Com o nosso conceito RA, que a gente chama. Entendeu? Então, isso dá bastante tranquilidade para mim operar. O mercado pode ir contra, ó, tá vendo? Ele está contra aqui. Por exemplo, US$ 1.000. Então, uma conta de. Assim, esse operacional aqui para uma conta de até US$ 50.000, eu estou finalizando ele. Eu estou US$ 1.000 negativo, ou seja, quase nada. E mesmo assim, quer ver? Colocando dinheiro no bolso, olha aqui. Mesmo assim, eu vou colocando dinheiro no bolso, olha lá, tá vendo? Ó, tá vendo? Até vir zerar tudo. Então, olha aqui, olha o desenho que fica. Pelo desenho, você já consegue ver que não é uma estratégia comum que a gente vê no mercado padrão. Não é, pessoal, não é uma estratégia comum. Tanto é que o intuito não é induzir você a entrar para o time e tal. É mostrar para vocês que existem diferentes tipos de médio. Esse é um dos que a gente utiliza. Eu tenho outros aqui que é muito inteligente. Então, entenda você, os maiores traders do mundo fazem médio. Seja médio para frente ou médio para trás. Os maiores traders do mundo faz aumento de posição, né? Isso faz parte da estratégia, porque o que acontece? Ou no mercado financeiro, por exemplo, né? Agora vamos trazer para uma inteligência de mercado comum. Que, ó, tá vendo? Isso aqui é uma estratégia que foi comum, tá vendo? Alguns trades ele pegou o trade comum porque não entrou no conceito RA. Isso aqui já faz parte da estratégia, tá vendo? A maioria da estratégia é isso aqui, ó. Ele vem fazendo médio, volta, realiza. Vem fazendo médio, volta, realiza. Aqui não. Aqui é diferente, tá bom? Uma hora ou outra vai ter isso aqui, porque isso aqui também tá dentro da estratégia, tá legal? Então vamos lá. Os maiores traders do mundo, por exemplo, imagina que você faz uma compra aqui. Você tem duas opções: um stop, entendeu?
né? O alvo teu tá lá e não foi, caiu o mercado, então daria um stop loss, né? Mas aí você entra com mais contrato aqui, né? Por exemplo, ao invés de você entrar com 0,01, você vai entrar aqui com 0,1, 10 vezes mais alavancada. Isso você arruma o stop. Ou você pega a tua entrada, divide por 10, entendeu? E começa a posicionar as ordens aqui, ó. Entendeu? E aí, essa é uma das estratégias também. Essa é uma. Outra, no caso, né? Aonde o mercado vai voltar, aqui nessa região ele vai tirar você. Entendeu? Então, não é errado. Entendeu? Não é errado. Não dá para condenar. É porque tudo vai dar dinheiro se você fizer bem feitinho. Entendeu? Tudo vai dar dinheiro se você fizer bem feito. Eu sei, pessoal, não é por achômetro, não. Já tô no mercado desde 2016 para 2017. E sei do que eu tô falando, entendeu? Sei, eu tenho uma visão muito clara e objetiva e não um achismo disso aqui que eu tô passando para você, tá legal? Então, a Blue7 ela é legal por conta disso, tá vendo? Olha aqui, mesmo a gente andando em drawdown, todo esse movimento para cima, olha aqui os lucros sendo colocados no bolso. Então, muitas das vezes a gente acumula aqui, igual hoje mesmo. Hoje eu zerei um trade. Vou até mostrar aqui para você. Hoje eu zerei um trade na Blue7, ó. Ó, essa é uma conta minha, tá bom? Conta real, tal. Hoje eu zerei um trade nela aqui, ó, tá vendo? 322 dólares aqui, resultado da operação, tá vendo? É buy, é B é buy, S é sell. Então, operação venda, operação compra. Então, eu zerei um trade aqui com esse lucro no total, que me restou isso daqui. Por quê? Porque no momento eu tava em drawdown, ou seja, eu tava perdendo, por exemplo, 300 e ganhando no total aqui, ó, 470. Então eu fui lá e zerei tudo, porque hoje é sexta-feira. Falei, não vou dormir posicionado, não quero ficar esperando para domingo. E fui e zerei a operação. Tá vendo? Então, essa é uma outra estratégia também. Né? Igual aqui, ó. Tem todos os meus robôs aqui hoje, ó. Ó. Pegar o lucro de hoje, deu 1.076 dólares, tá? Não é conta procente, é conta pró normal, tá? Então, olha aqui. Eu ganhei 137 aqui, 24 aqui, 128 aqui, 11 aqui, 245 aqui, 84 aqui. 372 aqui, 6 aqui e perdi 22 aqui. Bom, então tudo isso daqui me deu 1.076 dólares. E mais algumas operações desses robôs que estavam operando, agora na parte de manhã eles estavam operação em aberto. Eu falei, quer saber? Eu vou zerar para não dormir posicionado. Você entendeu? Então isso faz com que eu tenha também mais, além do, por exemplo, ah, eu vou confiar 100% em um backtest? Nem sempre. Porque algumas vezes você está posicionado legal, tipo uma sexta-feira, já está com um lucro bacana, mesmo perdendo dinheiro, você pode zerar tudo, você vai sair no positivo. Você entendeu? Também tem isso. Tem tudo isso que a gente levar em consideração. Não dá para levar tudo ao pé da letra. Um backtest é apenas uma previsibilidade. É a mesma coisa que você querer pegar o meu robô Finviz e fazer backtest com ele. Não vai funcionar, porque cada dia ele opera num horário. Entendeu? A gente respeita um outro gerenciamento que lá dentro do treinamento, quando a pessoa compra ele, eu mostro. Então, assim, não dá para condenar o operacional, né, por conta do backtest, porque tem muitas variáveis além do backtest, tá? Igual aqui, uma conta para operar com, por exemplo, pelo menos 25 mil dólares. Pelo menos. É, numa conta procente seria 250 dólares, né? Dá para operar também com 250 dólares, né? Só que se eu fizer um backtest, por exemplo, ficar 15 mil dólares negativo, a gente pode operar até com, né, vamos falar numa conta procente, uma conta de 250 dólares seria 25 mil. Você aceitaria um risco? Tem isso também, de um drawdown, de, por exemplo, 10 mil dólares. Você está com 25 mil numa conta procente, seria 250 dólares, tá? Você aceitaria 50% de rebaixamento? Ah, não, não aceitaria. Aí a gente tem o seguinte. Ó, vamos lá, mostrar mais um detalhe aqui para você. Ó, instalação. Vou vir aqui, ó. Quando você recebe a Blue7, ó, Blue7 Pro, você vai receber esse arquivo aqui. Comece aqui, o robô, a tua licença para rodar na tua conta, o setup e o histórico. Então, o que que eu faço? Venho aqui no histórico, né? Vou ampliar aqui para você ver. E eu pego aqui, vamos pôr. Aqui é as Blue7 atuais, né? Tudo no ouro aqui, XAU USD. Então vou pegar aqui, por exemplo, o Blue7 Pro África do Sul. Tem nome de países, tá? Cada operacional. Então vamos lá. Numa conta procente, né? Por exemplo, vamos supor que você tem 100 dólares para operar. Seria 10 mil, né? No total.
Então, 10 mil dólares ali procentes, né? 10 mil centavos, vamos chamar assim. Então, esse rebaixamento, para você, está satisfeito? Você tem 10 mil? É aqui que você tem que olhar. Esquece o lucro por enquanto, né? Esquece o lucro por enquanto. Aí você fala, não, para mim tá show, beleza, 100 dólares, não vai me fazer falta, vou operar com isso aqui, o pior cenário aí desde 2020, tá bom? Isso aqui, ó, tá vendo? Desde 2020 foi de 6.942, e a gente, você fica com isso na cabeça, você tá trabalhando em cima disso, o pior cenário foi esse. Vai acontecer todo dia? Claro que não, né? Talvez isso aqui aconteceu uma vez só. É, eu ensino também a fazer o backtest quando você compra o robô, você testar ele desde 2020, para você ver se realmente o que eu tô falando é verdade. Tem isso também. Você pode, né, tirar sua prova real aí. Então, beleza. Aceitou? Beleza. Então, a África do Sul é um robô para você estar operando. Aí vamos lá. Vamos seguir aqui. Blue 7 Brasil Pro. Pior cenário, 22.691. Ele é um robô para operar com 500 dólares. Então, o pior cenário foi 22 mil, quase 50%. Tá bom para você esse drawdown? Ah, não, não tá. Não aceito isso daqui. Então, o que que você vai fazer? Você não vai operar o Blue 7 Pro Brasil, pessoal. Não vai operar ele. Por quê? Porque ele é mais alavancado, ele dá mais lucro. Ele deu 94 mil de lucro, né? Beleza, para cada 4 dólares que a gente ganhou, teve um prejuízo de 1. Então, assim, são coisas que você tem que pôr na cabeça. Pô, vale a pena? Vale a pena. Não, não vale a pena? Não vale a pena. Não tenho 500 dólares para operar. Beleza, vamos para o próximo aqui. Etiópia. Pior cenário, 12 mil. Quanto faturou? 58 mil. Beleza. O que é o fator de recuperação? Acabei de explicar. Para cada 1 dólar que você perde, que a gente ganhou 4,84. Bom, beleza. Então, esse aqui, ó, vamos supor que você tenha aí 150, 200 dólares. Você vai pôr na ponta do lápis. Esse aqui vale a pena? Não sei. Vale? Não vale? Isso é com você. Tem tudo aqui definido. Ó, vamos lá. Blue 7 Pro França. Ó, França, 4 mil o pior cenário e 15 mil o lucro. Ah, beleza. Então, se eu tenho 100 dólares, eu quero arriscar os meus 100 dólares, dá para mim rodar a França junto com a África do Sul? Tá vendo? Ó, aqui. Olha aqui, França e África do Sul. Vamos trabalhar aqui em cima deles. África do Sul, 6 mil, 7 mil dólares e aqui 4 mil dólares. Ah, tô ciente que vai passar um pouquinho, mas eu tenho 150 dólares de repente. Beleza, põe os dois para rodar. Você vai operar com esses dois, África do Sul e França. Pronto. Ah, não, não tem, não roda. É assim que é, não tem mistério, não tem, né? Tipo, Indonésia. O Indonésia é um que eu gosto muito. Ele ganhou 54 mil, né? E ele tem um pior cenário de 10.900 e pouco. Eu gosto muito dessa configuração. Uma conta de 100 dólares aqui, você correria um pouquinho de risco, mas o lucro é grande, entendeu? O lucro é grande. Vamos ver, vamos para Itália. Ó, Itália faturou, né, 13 para 59. Então você sempre tem que trabalhar em qualquer robô que você comprar aí no mercado em cima do pior cenário. Não tem muito mistério isso. Ah, mas pode mudar esse pior cenário? Obviamente sim, é mercado financeiro. Mas, poxa, se desde 2020, operando todo santo dia, sem mexer em nada, você teve um pior cenário de 13.963, né, 963, vai mudar, tipo, amanhã? Não, provavelmente não. Eu posso garantir isso? Também não. Porque o mercado, ele é soberano. Quando você está comprando um robô, você tem que estar ciente disso. Olha aqui, 3,99 significa que cada um de perca ganhou 3,99. Rebaixamento máximo, 23. E o lucro, 93. Ah, tenho 500 dólares, tenho 300 dólares, entendeu? Você vai fazer o conta aqui, ó. Do 23 mil significa 233 dólares, tá bom? Então, você está operando com 300, dá para operar, né? Dá para operar. Você vai diversificando nesse sentido. Singapura, eu gosto muito desse aqui também. Ele é o melhor que eu tenho, tá bom? 6,46. Ele deu 5.900 de drawdown, tá bom? E faturou 38.115. Olha que interessante, lucro bom, entendeu? Lucro muito bom. Então, em cima disso, você vai trabalhando. Vamos pegar a Suíça aqui, que é o último. Ó, 4 mil para 14. Também não é ruim, é bom. O segredo, pessoal, igual eu mostrei para vocês, é isso aqui, ó, diversificação. Vendo? Olha aqui, ó, 0,8 aqui foi o máximo de lote que usou. Hoje foi 0,9, o máximo de lote que usei hoje. Tudo 03, ó, 333, tá vendo? 33, ó.
3, 8 no máximo. Bem pouquinho, mão tranquila, vai pouquinho em pouquinho você vai rentabilizando. Você não vai mudar a tua vida do dia para a noite, não. Esquece isso. Entendeu? Aí aqui, ó, aqui é uma outra configuração, um outro que a gente está entrando com ele, não está validado esse aqui ainda, está praticamente validado, né? Eu pego eles aqui, ó, todos os resultados que eu tenho aqui, tá vendo? E aí jogo para cá e a gente trabalha em cima disso. Vou operando, fazendo teste de robustez, que a gente chama, né? Chama teste de robustez. É o teste mais robusto. Eu altero o horário, eu altero um detalhe ou outro aqui para a gente ver se realmente vai performar legal essa estratégia. Jogo lá no Quant Analyzer, faço uma simulação de Monte Carlo, ou seja, eu faço uma bagunça na estratégia para também testar de novo. Validou? Beleza, eu mando para os clientes, né? Quem tem acesso à BlueSeven vai receber as configurações GBP/USD. Beleza? Então, pessoal, quis mostrar para vocês aí um pouco do nosso gerenciamento. Quis mostrar para vocês também como que o robô opera, né? Para que ninguém tenha surpresa. Também vocês têm como testar a estratégia, entendeu? Não fica tranquilo, né? Você tem 7 dias ali para testar, não gostando, solicita o reembolso. Não tem risco no negócio aqui para você, né? Não, eu quero que você ganhe dinheiro a longo prazo comigo, tá bom? É isso que eu quero. Todos os clientes, a minha cabeça ela é sempre a mesma. Todos os clientes lucrando aí por muitos e muitos anos. Por isso que eu estou sempre trabalhando para otimizar a estratégia, para melhorar para o pessoal, né? Quem é cliente aí sabe disso, beleza? Então, se você tiver intuito em conhecer as nossas estratégias, se você já é um cliente ou não é um cliente da nossa empresa Take M7, entre em contato conosco aí, né? E qualquer dúvida, eu estou à disposição. Você pode encontrar nós lá no WhatsApp, tá bom? O suporte do WhatsApp também tem aqui na descrição, ou até mesmo lá no nosso Instagram. Você pode acompanhar as operações, os resultados e também me chamar lá no direct que a gente conversa certinho, beleza? Então é isso daqui, tá bom? Mostrando para vocês aqui na íntegra a operação da BlueSeven, tá bom? No GBP/USD, na verdade ele não está nem disponível ainda para clientes, né? Estou finalizando ele para depois estar enviando. Mas mostrei para vocês ali anteriormente, África do Sul, Brasil, Portugal, Suíça, esses países. São os operacionais BlueSeven Pro no ouro, XAU, USD ou Gold, tá bom? É isso aí, sucesso para você e bons trades. Se você gostou do vídeo, deixe seu like aí, tá bom? E qualquer dúvida também pode mandar nos comentários, que eu vou respondendo a todos aí. Um abraço, pessoal, até mais.